Muitos anos atrás, eu estava lá nos Estados Unidos voando com meu helicóptero. Aí resolvi descer com o helicóptero para abastecer no posto. Desci no posto para abastecer. Apareceu um moleque, falou para mim: Pablo, falou em inglês. Eu sou cantor, eu já fiz de tudo, mas minha carreira não decola. E o pouco dinheiro que eu ganho, meu pai pega. Cheguei pro moleque, falei: relaxa. Faz o seguinte, presta atenção no que eu tô te falando. Às vezes na vida você tem que dar 2 passos para trás para dar 4 passos para frente. Às vezes você tem que dar 3 passos para trás para dar 6 para frente. Pegou a visão? Então vai para casa, pensa no que eu te falei. Passou um tempo, esse rapaz começou a dar 2 passos para trás, 3 passos para trás, 6 passos para trás, inventou aquela dancinha Moonwalker, vendeu milhões de discos, se tornou o artista pop mais famoso do mundo. O nome dele, Michael Jackson. E fez exatamente o que eu falei para ele. Aí passou um tempo, ele me liga, ele falou: Pablo, você mudou a minha vida, cara. Eu ganhei tanto dinheiro, mas tanto dinheiro, que eu quero comprar a Neverland de você. Vende para mim? Falei: ó, vender eu não vendo não. Mas como você ouviu meus conselhos e fez sucesso, eu dou Neverland de graça para você. Você só paga os IPTU. Ele até deu aquele gritinho. Ihi, uhu, au. Forte, né? Até me arrepiei aqui. E é por isso que eu digo: seja você, porque ninguém além de você mesmo pode ser você. Pegou a visão? Próximo módulo.